A parceria que fizemos com a Tetris foi uma excelente parceria. Fez uma obra que eu vejo arquitetos a considerar notável, eu vejo engenheiros a considerar que nada foi copy-paste, digamos assim, houve uma criatividade muito grande. Portanto, é daqueles bons negócios. E é certamente um daqueles parceiros que o BNGES de Portugal terá todo o prazer e certamente que o fará no futuro em voltar a trabalhar, porque de facto foi uma boa experiência.